Mas que porra é essa? Trol. -o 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 -o. Me chamou Rosie. Sim. O que você pensa que está fazendo? Que porcaria é essa que você colocou no meu quintal? É um monumento à pessoa mais importante do universo, eu mesmo. Até parece. Dá para você tirar essa porcaria do meu quintal? O que você quiser colocar no seu quintal é problema seu, mas deixe o meu quintal fora disso. O poderoso Troll coloca seu grande monumento aonde ele tiver vontade. E por falar nisso, você deveria ficar de joelhos e se curvar diante do monumento do poderoso Troll. Até parece. Nem se essa porcaria fosse feita de ouro. Pois fique sabendo que essa sua falta de respeito lhe terá prisão, Rosia. Azulcilla, azulcilla, -a -a. Veja só, Rosia, até a Zila Idiota se curvou diante do meu fabuloso monumento. Espera aí, o que você pensa que está fazendo, sua Zila Idiota? Azulcilla aliviada. Azulcilla, Azulcilla. -a. É troll, a deixou a sua reverência ao seu fabuloso monumento. Puta que pariu. <laughs>